Vai chegar aqui mais pelo meio, ó. Toca em mim, toca em mim. Beleza, lá vem Bernardo, a pancada pro gol! E aí, fala galera, beleza? Bernardo aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. E galera, no vídeo de hoje, de volta com o Rumo ao Estrelato aqui no PES 2018 pra vocês. Hoje é o dia da despedida de solteiro de Bernardo Júnior, o melhor jogador do mundo. Mano, se Ronaldinho Gaúcho mitou com 5 gatas na piscina, por que Bernardo Júnior não pode mitar também? Por enquanto chegou 3 gatinhas aqui, tem o meu amigo ali, o Fred também. E a gente marcou essa despedida de solteiro, galera, porque no próximo vídeo a gente vai se casar. E infelizmente aquela vida de festa e curtição vai acabar, porque agora a gente vai ser um homem de respeito, vamos construir uma família, ter um filho e tudo mais, né? Mas enquanto isso não acontece, chegou a hora de curtir aqui, só tá faltando chegar a amiga da Amanda pra gente começar a nossa despedida de solteiro, galera. E com certeza esse Bernardo Júnior tá bem safadinho, né, velho? Vamos lá então, né? Bora pra festa, todo mundo... Opa, vem cá, gatinha, bora curtir aqui na piscina, tomar um banhozinho junto. E galera, foi a melhor despedida de solteiro da minha vida, mano. Se liga nessa foto que caiu na internet e tomara que essa imagem não prejudique o meu casamento, já que vai ser no próximo vídeo, né? Mas diz aí, galera, mitou ou não mitou? Melhor do mundo e ainda por cima tira onda com 4 gatinhas na piscina. Eita, nós! Vamos lá, bora concentrar agora porque iremos jogar pela Série A da Liga Italiana, galera. Vamos jogar contra o Fiorentina, vamos jogar um jogo importantíssimo contra o Roma, valendo a liderança do campeonato. Apesar de Bernardo Júnior ter sido eleito o melhor jogador do mundo no último vídeo, não tá fácil, tá difícil pra caramba, principalmente aqui na Série A da Liga Italiana. A diferença é de 8 pontos, só que a gente tem muito campeonato na frente. Bernardo Júnior com 12 gols, o Mertens com 13 e o Gerson, jogador do Roma, com 11. Galera, só que antes de jogar contra o Fiorentina dentro de casa, eu quero mostrar pra vocês o meu histórico de clubes, né? Muita gente pediu isso aí no último vídeo. Meu primeiro clube foi o Avaí, depois joguei no Palmeiras, aonde conseguimos o nosso primeiro Mundial de Clubes. Acredite, depois fomos Paris Saint-Germain, Manchester City, Real Madrid e o todo poderoso Bayern de Munique. E agora estamos na Juventus com 34 jogos e 25 gols. Vamos lá então para nossa primeira partida de hoje contra o Fiorentina dentro de casa na Série A da Liga Italiana. Se a gente quiser sonhar ainda pelo título, temos que ganhar os 4 jogos e ainda torcer contra o Roma, que está invicto no campeonato. Partiu! E bora pro jogo! Alô, amigo do futebol! Estamos próximos do horário do jogo. Eu sou o Milton Leite, estou acompanhado aqui de um velho companheiro de transmissões, o jornalista e comentarista Mauro Betting. Pronto para mais uma transmissão, Mauro? Olha, Milton, que prazer que é estar com vocês. Eu estou pronto e tenho certeza que você também está para mais um jogaço de futebol. O árbitro rola a pelota, começa o jogo e vamos lá, galera. No nosso último vídeo tivemos uma atuação bem tímida, Bernardo Júnior conseguiu fazer apenas um gol e hoje tem que ser diferente. Temos que tentar ganhar os 4 jogos para tentar ensonhar pelo título da Série A. Fecha, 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 fecha. Girou, foi pra cima. Nossa, jogou muito bem, trocou no Vecino. Lançamento na área, tentou tirar Rugani. Tá chegar aqui mais pelo meio, ó. Toca em mim, toca em mim. Beleza, lá vem Bernardo, a pancada pro gol! No meio da rua! E... tá lá dentro, meu garoto! Mas que cacetada de esquerda, mano! Se não foi o mais bonito, foi um dos mais bonitos gols de Bernardo Júnior. Se liga na bomba de esquerda de trivela, mano! Caramba, mano, vem tocando muito bem. Olha o toque. Vai, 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 vai. Nossa, tocou na frente, vai bater pro gol.
Tem bola na área. Lançamento, quem chega? Tá de sacanagem, hein, meu garoto? Tá de sacanagem. Ninguém marca esse maluco aí, velho. Aí não, mano. Aí não. Chega, time, vai pra cima. O time só assiste os caras jogar, velho. Marcação. Ô, Lichtsteiner. Ô, Lichtsteiner. Ô, bichão. Esse é o tipo de marcação que tira o técnico adversário. Lançamento na área. Vai fazer o gol. Pega, goleiro. Vai. Bota pra correr, Bernardo Júnior. Bota pra correr, Bernardo Júnior. Cadê a velocidade, Bernardo Júnior? Vai pra cima, Bernardo Júnior. Faz o gol! Aí, não! Simbora. Protegeu! Apita o árbitro, fim de jogo. Empate em 1-1, galera. Um gol de vacilo, né, cara? Um gol de cabeça, ninguém marcou o cara. E no finalzinho eu tive a chance de fazer e não fiz. E tá muito difícil, cara. Quem para o Roma? Ganhou do Milan de 4-2. De 4-2, cara. A diferença agora é de... Nossa, a diferença é de 11 pontos. Se jogando dentro de casa tá difícil, imagina fora de casa contra o Verona. E olha essa imagem. Esse cara subiu sozinho. 3 jogadores da Juventus e ninguém pulou pra marcar ele. Vamos lá, bora lá contra o Verona. Vai. Bela bola. Partiu, Bernardo dominou. Ajeitou, foi pra cima dele, conseguiu fazer o drible. Nossa, saiu da tela do jogo. Só tocar, vai, bate pro gol. Valeu. Vambora, vambora. Isso, partiu, vambora. Limpou, cortou, foi pra cima dele. Tentou limpar, Bernardo vai chutar pro gol. A curva, faltou a curva. Bora. Aí não, meu garoto. Caraca. Isso, boa. Matuidi, agora passa. Tocou na frente, que bolão. Se quiser tocar de novo. Faltou velocidade. Botou na frente e vai bater pro gol. Vai. Aqui, beleza. Partiu, vai embora. Girou, cortou, foi pra cima. Na hora de bater, o cara tirou. Ô, meu pai do céu, mas que dificuldade, mano. Que dificuldade. Daniel Bessa limpou, tocou na ponta, girou. Bora. Cerca. Vem tocando muito, mano. Só não deixa chutar pro gol, caramba. Tá maluco, velho. Tá difícil demais, doido. E é falta perigosa, hein? Olha a batida lá no cantinho. Gol! Daniel Bessa. 2-0 fora de casa. Maravilhosa. Calma. Bernardo. Calma. Girou. Pra cima. Passa. Olha o toque, devolve. Bateu pro gol! Valeu, Lemina. É, galera, perdemos de 2-0 fora de casa. Complicado, hein? Bora lá pra mais um jogo agora dentro de casa e vamos tentar fazer bonito pela Série A. Partiu. Ele é escolha natural, né? Talento é o que não falta. Lançamento na área. Nossa, mano. Está tudo fechado por ali. Bola na área de novo. Olha a pressão, olha o chute. Você vai passar puro. Melhor não deixar a bola chegar nele. Boa. Isso. Partiu, vambora. Tocou atrás. Vira o jogo. Dominou. Tentou encobrir a zaga. Pra cima. Tentou girar. Ganhou. Lançamento. Dominou. Toca aqui. Bate pro gol. Valeu. Matuidi. Pra cima dele, vambora. Cortou. Deixou pra trás. Pra cima, vambora. Girou de novo. Opa, isso é falta. Aqui. Girou. Olha o corte. Limpou. Foi pra cima. Mete a bomba. Caiu no chão. O juiz não fez nada. Tá difícil de fazer alguma coisa, viu, mano? Tá difícil de fazer alguma coisa, viu, mano? O tempo tá acabando e eles perderam uma grande chance. Vai. Boa. Partiu. Vai. Girou. Calma. Limpou de novo. Saiu. Opa! Agora derrubou, né? Agora deu amarelo, né, juizão? Cara,
E o juiz me tirou pra colocar o Mandzukic, opa, mano. Que beleza. Realmente a fase do Bernardo não tá boa, galera. E apita o árbitro, fim de jogo, empate em 0-0. E galera, não tá fluindo, mano. O jogo não tá fluindo, tá difícil demais. E adivinha, o Roma ganha de novo de 2-0. De novo de 2-0, 57 pontos. Brincadeira, viu? E galera, agora é o seguinte, partida fora de casa contra o Roma, o líder da Série A, o time invicto que não perde nem o jogo. Será que a gente vai dar conta? Bora lá. Bernardo, ganhou, boa. Matuidi, valeu. Põe pra correr, Bernardo, põe pra correr. É você contra dois, é você contra dois. Vai. Cortou, limpou, foi pra cima, Bernardo, mete a pancada pro gol! A direita não é a boa, mas valeu, mano. Bora, dominou. Opa! Se isso não for pênalti, eu não sei o que é pênalti não, mano. Aí, Golan, partiu. Tocou na ponta, aí pelo meio. Bela bola, pegou, Matuidi. Bernardo Júnior botou pra correr, agora encara, Bernardo, agora encara. É pra cima, calma. Vai pra cima, calma. Limpou. Olha o toque, Bernardo Júnior. Mete a pancada de esquerda. E tá lá, meu garoto. Fica ligado com esse maluco, mano. Em jogo importante, ele decide, vai pra cima, mete a bomba na perna que é a boa. Na gaveta, mano. Ó, cortou pro lado. Levou pra perna esquerda. Meteu a bomba na gaveta. Tá aí um jogador que sabe fazer. Segura, gol. Só segura. Cada 100 oportunidades, calma. Ele marca o. Levou o Bernardo. Vem trazendo pelo meio. Agora passa. Agora passa. Toque na frente, só bater pro gol. Chuta, Matuidi! Vou tentar pedir de novo. Vai, Bernardo. Limpou. Foi pra cima. Tentou essa o corte, cortou. Falta, não toca não. Não toca não. Não chuta não. Limpou, Bernardo. Vai bater de esquerda. Nossa, preferia a falta. Bora. Meteu a bola pro cara correr. Ah, não. Bola na área. Quem chega? Caramba. E apita o árbitro. Fim de jogo. Vitória da Juventus em cima do Roma, o líder do campeonato fora de casa. Esse jogo tá justo, mano? Esse jogo tá justo? Ganhamos de um time que tava invicto no campeonato. Olha a diferença de pontos pro Roma, cara. 57, diferença agora de 11. É de 11 pontos a diferença. Bom, galera, então é isso. Chegamos ao final de mais um vídeo. Muito obrigado. Não esqueça do like, se inscreva no canal. O único problema maior é que a gente tá de lesão. Vamos ficar uma semana sem jogar. E vamos aproveitar esse momento de lesão pra gente fazer o casamento de Bernardo Júnior. No próximo vídeo, Bernardo Júnior vai se casar, beleza? Se você não quer perder esse grande episódio, já me siga no Facebook e Twitter, porque no próximo vídeo Bernardo Júnior vai se casar. Um grande abraço, Bernardo, valeu, falou e tchau!